transportes difíceis. Não havia comboios, nem automóveis, nem aviões, nem mísseis. Corria branda à noite e a vida era serena. Segundo a informação concreta e exata dos boletins oficiais, viviam lá na Terra, a essa data, 3.023 mulheres, das quais 45% eram de terra idade, chamando terra idade a que vai desde o berço até à puberdade. 28% restantes eram senhoras, daquelas senhoras que só havia de antes, umas casadas, umas viúvas, que nunca mais tinham sequer sorrido desde o dia da morte do extremoso marido. Outras, senhoras casadas, mães de filhos. Bom, de resto, as senhoras casadas, pelas suas próprias condições, não têm que ser consideradas nestas considerações. As outras 10% eram meninas casadoiras, seríssimas, discretas, mas que por temperamento ou por alguma razão mais ou menos secreta não se inclinavam para o casamento. Além destas meninas, havia, salvo erro, 32 que, à meia da luz das horas vespertinas, se punham a bordar por detrás das cortinas, espreitando de revés quem passava pelas ruas. Dessas, haviam 9 que moravam em prédios baixos, como então havia um aqui, outro além, mas que todos ficavam no troço habitual que o meu pai percorria tranquilamente, no maior sossego, às horas em que entrava e saía do emprego. Dessas 9 excelentes raparigas, uma fugiu com o criado da lavoura. 5 morreram novas, de bexigas. Outra, que veio a ser a grande senhora, teve as suas fraquezas, mas casou-se e foi condessa por Real Mercê. Outra suicidou-se, não se sabe porquê. A que se beija chama-se Rosinha. Foi essa que o meu pai levou à igreja. Foi a minha mãezinha.